Uma porção desse vídeo é oferecida pelo projeto Céu Aberto. Saiba mais no final desse vídeo. Lançada há mais de 10 anos e já há quase 6 anos no sistema de Júpiter, a missão Juno vem coletando dados valiosos sobre o maior de nossos planetas vizinhos. No primeiro episódio dessa série, falamos sobre suas especificações técnicas, suas manobras para chegar ao gigante gasoso e também sobre como essa incrível missão superou as expectativas dos cientistas. Se você ainda não viu o primeiro episódio, clique aqui na direita da tela ou no primeiro link na descrição desse vídeo. De tão surpreendentes, suas descobertas refutaram algumas das suposições que tínhamos sobre Júpiter até então. E não para por aí. Eu sou Denis Ariel e você está assistindo ao Astrum Brasil. Venha conosco nesta jornada de descoberta no segundo episódio da série Missão Juno, enquanto descrevemos as descobertas incríveis sobre o maior planeta do nosso sistema solar. Houve algum ceticismo sobre se a Missão Juno duraria tanto tempo, devido à intensa radiação ao redor de Júpiter. Mas a Juno se mostrou bastante resistente. Sua órbita polar a levou muito perto do planeta, apenas 4 mil quilômetros acima de sua atmosfera, o que significa que evita a maioria, mas não todo, o touro de plasma de Júpiter, ou esta região de partículas extremamente energizadas, partículas presas pelo poderoso campo magnético de Júpiter. Mas, felizmente, Juno descobriu rapidamente que a radiação onde orbita era muito mais fraca do que o inicialmente esperado. Isso significa que até sua câmera se manteve operacional, já que era um dos primeiros instrumentos esperados para perder sua funcionalidade. Juno surpreendeu completamente os cientistas ao descobrir também outro cinturão de radiação pequeno e menos poderoso logo acima do equador de Júpiter. Os mecanismos por trás desse cinturão de radiação são desconhecidos. No entanto, embora a exposição à radiação não tenha sido tão ruim quanto os cientistas esperavam, devido à natureza da órbita de Juno, cada perijove que passa o leva cada vez mais para o cinturão de radiação principal. O que significa que Juno certamente não pode durar para sempre, e o perijove 76 é atualmente quando os controladores da missão acreditam que será forçado a terminar, em setembro de 2025, após o comando para a inserção na atmosfera de Júpiter, para evitar futuras colisões com a Lua Europa. As partículas carregadas no touro de plasma vêm particularmente da atividade vulcânica da grande lua mais próxima de Júpiter, Io, que lança partículas em órbita ao redor do planeta. Só para dar uma ideia de como Io é vulcanicamente ativa, esta foi a visão da New Horizons de Io ao passar por Júpiter a caminho de Plutão, com o vulcão Tivastar em plena erupção. Juno também deu uma olhada em Io no infravermelho, os pontos quentes indicam onde a atividade vulcânica está ocorrendo. Io ejeta uma tonelada de partículas por segundo em órbita ao redor de Júpiter. À medida que Io viaja através do touro de plasma e interage com a magnetosfera de Júpiter, isso faz com que exista um tubo de fluxo entre o planeta e a Lua. Um tubo de fluxo sendo uma corrente elétrica que viaja ao longo de um tubo cilíndrico de linhas de campo magnético. É muito poderoso e pode desenvolver até 400 mil volts e de 1 a 5 milhões de amperes de corrente. Juno foi capaz de obter leituras muito precisas do tubo de fluxo durante sua 12ª órbita, uma vez que passou diretamente por ele. Infelizmente não danificou a espaçonave, pois o tubo de fluxo tem um diâmetro grande, e, portanto, não está concentrado o suficiente para causar danos a Juno. Além disso, a espaçonave entrou e saiu do tubo de fluxo em questão de segundos. Juno é uma sonda enorme, com 20 metros de diâmetro. E realmente tem de ser, pois é uma espaçonave movida à energia solar, e recebe apenas 4% da luz do Sol em comparação a uma órbita ao redor da Terra. Isso significa que, embora esses painéis sejam enormes, eles só podem gerar pouco mais de 400 watts. Mas você também notará que esse design combinado com o fato de Juno girar faz com que pareça um pouco como um fidget spinner. Juno foi projetada especificamente para detectar vários campos e partículas ao redor de Júpiter, e ter uma espaçonave com um grande raio de rotação ajuda nessa tarefa.
E isso é particularmente evidente com este instrumento aqui, o magnetômetro encontrado no final de um dos painéis solares, encarregado de mapear o campo magnético de Júpiter. Através dos dados de Juno, agora temos um mapa altamente detalhado do campo magnético de Júpiter, e que está ficando mais preciso a cada órbita da sonda. Como esperado, Juno confirmou que Júpiter tem um campo magnético semelhante ao dipolo, embora não esteja muito alinhado com o eixo de rotação. O que foi muito interessante, porém, é que os cientistas descobriram algo chamado de a Grande Mancha Azul, uma região de Júpiter onde o campo magnético está muito concentrado. A comparação dos dados do campo magnético da Juno com missões anteriores de Júpiter, como Pioneer, Voyager e Galileu, também revelou uma novidade para todo o Sistema Solar. Descobriu-se que a estrutura do campo magnético de Júpiter muda muito gradualmente ao longo do tempo, o que é chamado de variação secular geomagnética. Curiosamente, isso era mais aparente em torno da Grande Mancha Azul de Júpiter. Acredita-se que essa variação seja impulsionada por uma região bem na base da atmosfera de Júpiter, a qual chegaremos em instantes. A combinação do poderoso campo magnético e das partículas carregadas no touro de plasma significa que Júpiter tem a aurora mais brilhante do Sistema Solar, com uma potência radiante de 100 terawatts. Como a Terra, as auroras aparecem como bandas ao redor dos polos norte e sul. Mas, ao contrário da Terra, essas auroras são visíveis principalmente no ultravioleta, e são produzidas principalmente por correntes alternadas, não correntes contínuas. Quando Juno mediu a energia gerada pela corrente contínua na magnetosfera de Júpiter, não era suficiente para explicar o brilho da aurora, levando os cientistas a especular que o restante da energia vem de correntes alternadas. Neste momento, acredita-se que essas correntes alternadas são produzidas por causa da turbulência no campo magnético. Especialmente no Polo Norte, as linhas do campo magnético são muito mais complexas, o que interfere no fluxo direto das correntes. Isso fica evidente ao comparar as auroras do Polo Norte e Sul. No Polo Norte, a aurora é muito mais dispersa, parecendo mais filamentos e chamas. Enquanto no Polo Sul, onde as linhas do campo magnético são mais suaves, a aurora parece ser mais estruturada e redonda. O que você também notará é esse ponto brilhante e cauda na aurora. Este é visivelmente onde o tubo de fluxo da Lua Io encontra o planeta. O que é um pouco menos aparente, porém, são esses outros pontos. Estas são das outras grandes luas do sistema joviano, Europa e Ganímedes. Portanto, embora não sejam tão poderosos quanto o tubo de fluxo de Io, essas outras luas também têm seus próprios tubos de fluxo que as conectam ao planeta. O campo magnético de Júpiter nos leva muito bem a um dos principais objetivos científicos da Juno: descobrir sobre o interior de Júpiter. Desde que Juno chegou, as teorias anteriores tiveram de ser completamente descartadas pelos dados coletados. Anteriormente, pensava-se que havia um núcleo sólido, depois uma linha de corte nítida entre o núcleo e a próxima camada, a camada metálica de hidrogênio. Pensava-se então que a camada de nuvens tinha no máximo apenas algumas centenas de quilômetros de profundidade. Mas com base nos dados da Juno, a atmosfera de Júpiter se estende até 3 mil quilômetros abaixo, e abaixo disso há um oceano de hidrogênio metálico indo até o centro. E mesmo que haja um núcleo, é muito difuso, potencialmente se misturando com a camada de hidrogênio metálico. Então, na verdade, chamar Júpiter de gigante gasoso é um pouco impreciso, pois acredita-se que de 80 a 90% de seu raio seja um tipo de líquido, ou tecnicamente, um plasma eletricamente condutor, talvez semelhante em aparência ao mercúrio líquido. Aqui a pressão é tão grande que o hidrogênio não retém sua estrutura molecular com dois prótons e elétrons combinados, e em vez disso, eles se separam, o que significa que cargas positivas e negativas podem se mover, tornando-a uma substância eletricamente condutora. Dizemos acreditar, pois ainda não conseguimos recriar o hidrogênio metálico em condições de laboratório. A pressão necessária é milhões de vezes maior que a pressão atmosférica da Terra.
embora assumamos que esse deve ser o caso, devido ao poderoso campo magnético de Júpiter. Para criar um campo magnético dessa força, o dínamo deve se originar em uma substância eletricamente condutora. Não pode ser um metal mais denso como o ferro no núcleo da Terra, porque Júpiter não tem densidade para isso. De fato, com base em sua densidade, sabemos que deve ser feito principalmente de hidrogênio e quantidades menores de hélio, muito semelhante em composição ao Sol. Outro fator para a força do campo magnético é devido à rápida rotação de Júpiter. Um dia em Júpiter dura apenas cerca de 10 horas. Várias forças agitam o líquido, o que gera o dínamo. É a rotação do campo magnético a partir do qual podemos medir um dia em Júpiter, pois simplesmente ver as bandas visíveis de Júpiter não poderia dar um resultado definitivo. E aqui está a razão. Você notará que essas bandas parecem muito peculiares, movendo-se em direções opostas umas das outras e em velocidades diferentes. Mas isso não é tão incomum se você também considerar as correntes de jato invisíveis na Terra. O que chama a atenção são as cores e a turbulência encontradas nessas bandas. Então vamos tentar entender o que está acontecendo ao examinar essas imagens de Júpiter. A camada de nuvens que você está vendo aqui é a camada de nuvens de amônia. Algumas são brancas e representam nuvens recentes, provavelmente originadas das partes mais profundas da atmosfera. Por outro lado, as cores vermelhas que você vê também são nuvens de amônia, nuvens que interagem com a radiação ultravioleta do Sol. Pense nisso como aquela fumaça química avermelhada que você vê no verão sobre as grandes cidades. A substância corante não é exatamente conhecida, mas em termos simples, quanto mais tempo ela fica exposta ao Sol, mais vermelha fica. Curiosamente, comparando essas bandas com o que você vê nos polos, você notará que é muito mais azul aqui. Isso pode ser porque a radiação ultravioleta do Sol não chega aqui tão facilmente em comparação ao Equador. Olhando de perto, você também notará essas nuvens salientes. Inicialmente pensava-se que fossem nuvens de gelo de água, mas também poderiam ser nuvens de amônia. Elas são potencialmente os precursores de tempestades em Júpiter. O instrumento de ondas de rádio a bordo da Juno também detecta raios em Júpiter. No entanto, essas tempestades são curiosamente localizadas mais em direção aos polos do que no Equador, e mais em direção ao Polo Norte do que ao Polo Sul. A causa para isso também é desconhecida. Olhando de perto para Júpiter, seria difícil não notar os impressionantes vórtices e tempestades em todo o planeta. Juno teve a oportunidade de orbitar diretamente sobre a Grande Mancha Vermelha, onde descobriu algo muito interessante. Sabia-se que a Grande Mancha Vermelha se elevava acima da camada de nuvens, mas o que os cientistas não esperavam era a profundidade com que ela penetra na atmosfera de Júpiter. O instrumento a bordo da Juno, projetado para estudar a atmosfera, tem um alcance de 350 km. E parece que a Grande Mancha Vermelha se estende ainda mais para baixo. Também interessante é que a mancha é mais fria do que a área circundante, até uma profundidade de 80 km. Além disso, fica mais quente do que a área circundante, e esse calor talvez impulsione a tempestade. Foi teorizado que a Grande Mancha Vermelha é uma característica permanente em Júpiter, mas só tivemos cerca de 400 anos para observá-la até agora. Um mero piscar de olhos em escalas de tempo astronômicas. Olhando para os polos, outras características possivelmente permanentes foram observadas. Em contraste com Saturno, que tem um hexágono em um polo e um único vórtice no outro, Júpiter tem 5 vórtices ao redor do Polo Sul e 8 ao redor do Polo Norte. É difícil dizer exatamente quão permanentes são essas tempestades, já que a Juno está lá há apenas 5 anos, e foi a primeira sonda capaz de dar uma boa olhada nos polos de Júpiter. Nesse período, porém, se mantém razoavelmente constantes. Sob a camada de nuvens de amônia, acredita-se que haja uma camada de nuvens de gelo de água. Este é um dos objetivos científicos da Juno, e ela possui vários detectores de micro-ondas para tentar encontrar essa substância.
Júpiter gera calor de dentro, que pode ser visto através de uma câmera infravermelha. As partes mais densas da camada de nuvens bloqueando parte desse calor de serem visíveis. Da mesma forma, Júpiter também emite micro-ondas que as nuvens de água poderiam absorver. A missão Juno da NASA forneceu seus primeiros resultados científicos sobre a quantidade de água na atmosfera de Júpiter. Publicados recentemente na revista Nature Astronomy, os resultados da Juno estimam que no Equador a água compõe cerca de 0,25% das moléculas na atmosfera de Júpiter, quase 3 vezes a do Sol. Estas também são as primeiras descobertas sobre a abundância de água do gigante gasoso desde que a missão Galileu, em 1995, sugeriu que Júpiter pode ser extremamente seco em comparação com o Sol. Juno ainda tem um tempo para esta e outras missões científicas, e sem dúvida os dados que coleta serão examinados nos próximos anos. Nossa compreensão de Júpiter está aumentando gradualmente. E com esse conhecimento vem uma melhor compreensão de como nosso sistema solar se formou e também de outros sistemas solares com mundos do tamanho de Júpiter. E quem sabe, talvez, a Juno nos surpreenda mais algumas vezes ainda. Então é isso, o segundo episódio da série Missão Juno. Muito obrigado por assistir. Gostou desse vídeo? Então deixe o seu like e se inscreva no canal para não perder os vídeos seguintes. E se quiser saber mais sobre as luas galileanas de Júpiter, clique aqui na direita da tela ou no link na descrição desse vídeo para uma lista de vídeos muito especial. Já imaginou como é ter acesso a imagens geradas através de um observatório astronômico? Como é processar essas imagens? E já pensou em quão incríveis e fascinantes registros podemos ter? Então conheça o Projeto Céu Aberto. Com o uso de registros feitos por um observatório astronômico em uma iniciativa para cientistas, divulgadores científicos e principalmente para todos, com uma grande seleção de belíssimas imagens para compor um livro de astrofotografias. Visite o site céuaberto.space e conheça o projeto. E também conheça o canal Giro Astronômico, um dos parceiros e apoiadores dessa iniciativa. Você gosta do trabalho que fazemos aqui? Já pensou em ajudar o Astro Brasil? Então conheça a nossa página para apoiadores na plataforma Apoia-se e também o clube de canais aqui no YouTube. Além de você ajudar o projeto, também terá acesso a conteúdos exclusivos, como por exemplo lives exclusivas para membros e apoiadores. Um especial agradecimento aos nossos queridos membros e apoiadores que todo mês ajudam o canal a se manter. Muito obrigado e até o próximo vídeo.